Tá entediado? Cansado de não fazer nada enquanto aguarda o seu voo? Seus problemas acabaram! Olha só esse notebook da MSI que roda todos os seus jogos em qualquer lugar. Você vai ser uma pessoa muito mais feliz. O link está no topo da descrição. MSI Rocket, sucesso! E aí, manos? Cheguei em Dallas. Sim, começa oficialmente a partir de agora os vídeos dessa viagem insana. Um voo de cerca de 10 horas até Dallas. E estou aqui agora. Admirando a paisagem, o aeroporto é gigante. Tem um metrô dentro do aeroporto. Porque, tipo assim, dependendo do transfer que você tem que pegar um trem, tá ligado? Pra atravessar o bagulho, é assustador. Eu tô sentado numa cadeirinha, se liga a vista, ó. Uma cadeira que dá vista aí pra pista de embarque. Bem louco, estou quebrado. O aeroporto é enorme, eu queria mostrar um pouco pra vocês, mas eu acho que nem pode filmar aqui dentro. Mas enfim, ele é gigante e ele é bonito. E ele é decorado e tem lojas e não tem aqueles preços abusivos que nem no Brasil. Enfim, gente, estou em Dallas, vou pra Los Angeles. E eu volto pra falar com vocês quando eu estiver em Los Angeles, lá quando eu chegar e tal. Eu vou filmar tudo, até porque o aeroporto de Los Angeles é muito importante pra quem é nerd das antigas, que nem eu. Pra quem assistiu Lost, já sabe o porquê, né? Senão eu vou explicar pra vocês. É isso aí. Ok, 5 minutos antes do embarque, se liga alguns detalhes aí que eu vou conseguir filmar. Ó, embaixo de mim, artes no chão e tal, o aeroporto é muito bonito. Eu vou tentar mostrar pra vocês a parte ali que parece um shopping. É animal, o bagulho é muito insano. E, mano, é muito grande, muito moderno. E, tipo, você pode comprar um iPhone numa máquina. É bizarro. iPod, você pode comprar um iPod, tipo, numa dessas máquinas, sabe? Ali, ó, tem um negócio ali que chama Best Buy Express. Se liga aqui que foda. Tipo um corredor de shopping, tá ligado? Se liga, que louco. Mano, é muito da hora, sério. Enfim, o aeroporto é gigante, como eu falei. Dá pra andar de trem. E eu tenho 5 minutos pra embarcar. Então eu vou acabando esse vídeo bem rapidinho no aeroporto de Dallas. Muito foda. Tem uma iStore aqui. É a iStore, aquela loja de iPhone, sabe? Eu nunca tinha entrado em uma. É bem legal. Pensava que fosse mais barato, mas enfim. Galera, fui. E aí, manos, se liga a minha cara. Chegamos em Los Angeles, jovens. Pois é, acabei de desembarcar. Eu preciso achar o busão que vai pro lugar onde eu aluguei o carro. E, na verdade, eu ainda nem sei onde eu vou pegar ele, mas antes eu queria vir gravar esse lugar. Porque, assim, eu tenho muitas referências desse aeroporto. Eu estou no LAX, aeroporto de Los Angeles. Se liguem. Mano, se vocês olharem esse estacionamento aqui no meio, assim, ó, e olharem essas duas pistas ali, ó, imaginar você vindo correndo, e olhar esse parque que tá aqui atrás de mim, esse estacionamento que está atrás de mim, vocês já reconhecem o aeroporto de Los Santos, né? Todo esqueminha, todo nó que tem aqui, que seria mais ou menos ali atrás, aquele pico onde ficam as rampas que o pessoal usa pra subir nos jatos. Ali ficaria mais ou menos, daquele lado ali, a entrada pro aeroporto de Los Santos, que é onde guardam os nossos aviões do modo história, que é onde tem a escola de aviação e tal. E cara, esse aeroporto pra mim, ele é muito especial, não só pelo GTA, sim, pelo GTA também, porque a hora que eu cheguei, eu bati o olho e falei, eita cuzão! Ele é muito especial pra mim também por causa do Lost. Eu vou falar um pouquinho da série, tem um leve spoiler, mas se você não assistiu até hoje, você, o problema tá em você, não em mim, tá? No Lost, cara, foi a primeira série que eu gostei. Nessa etapa aqui, né, do aeroporto. Qual que é a parada? No Lost o pessoal vem num voo de Sydney para Los Angeles, que seria nesse aeroporto aqui, no LAX. E o voo deles nunca chega, né? No final do quarto episódio no final da última, da quarta temporada, se não me engano, tá? Faz muito tempo que eu assisti. Rola a grande virada. Eles voltam no tempo e o personagem principal, que é o Jack Shepard, ele tem uma ideia. Porque eles voltaram no tempo. E ele acha que se ele resolver um problema, ele nunca vai chegar a cair na ilha, né? O problema que fez o avião deles cair, se ele resolver esse problema, ele nunca vai chegar a cair na ilha. Eu tô andando pra mais longe de onde pego o busão, mas foda-se. Inclusive eu acho que eu vou andar pra lá já, porque o aeroporto é gigantesco. Mano, esse aqui é muito legal. Eu não sei se vocês conseguem ter pela câmera a dimensão do aeroporto, da semelhança do aeroporto GTA, né? Enfim. E aí o episódio da quarta temporada é muito chocante, porque ele acaba com um clarão branco e tal. E o episódio seguinte se chama LAX, e seria como se eles tivessem realmente chegado nesse aeroporto, e foi gravado aqui. Então, eu vi algumas cenas muito legais, por exemplo, os guichês da companhia, que lá dentro do avião, do aeroporto, eu preferi não filmar. E ali naquele corredorzinho ali, onde tem aqueles táxis, aquelas coisas ali, é onde o Jack é de outra série. Ele vê a Kate, que é a mina que ele ama e tal, sendo presa, né, sendo levada pela polícia. E naquele momento ele não reconhece ela. Então a Kate é levada pra lá, e ali ela rouba um táxi, dá um caos e tal. Mano, é muito foda, sério. Enfim, esse vídeo vai ser só pra falar sobre aeroportos. Eu recomendo que vocês não... Tá, não, pensei que era o que eu precisava. Eu recomendo que vocês não percam o próximo vídeo, porque vai ser o vídeo que eu vou mostrar o carro que eu aluguei aqui em Los Angeles. E eu vou falar que o carro eu aluguei especialmente pra mostrar pra vocês, né? Na hora de escolher o carro, eu... Enfim, vou deixar vocês na ansiedade, é um puta carro.
Vai ser engraçado, senhor. Sim, espero que tenham gostado do aeroporto de Los Santos aqui. E é isso aí, eu vou lá procurar o meu busão, porque na verdade eu ainda nem sei onde eu pego a porra do ônibus que eu preciso. E eu tô cansado pra caralho carregando mala, né? Tá foda. Enfim, gente, fui!